Fala galera. Não, esquece, para. Fala galera, acho que é Resende, não. E pensar que eu não assisto, cara. Eu repito normalmente a intro que outras pessoas falam. Cara, se vocês forem ver a intro que eu tenho lá de 2012, acho que foi o nosso primeiro vídeo, foi em 2012. Agora não tem como mostrar nem que eu tô sem internet. Aqui. Merda, hein? Wi-Fi, com cabo, tudo fora da internet. Já preguiça de desligar o cabo. É. Deixa quietinho. Tá, vamos lá. O bom do medidor com. Que isso? O bom do medidor do celular é que dá pra ver mais ou menos o. Dá pra ver mais ou menos a voz que tá sendo usada, a voz que tá saindo, que tá sendo captada, dá pra ver se tá funcionando. Porque esse gravador aqui, a probabilidade da merda é muito baixa. Nós, tipo, a nossa qualidade melhorou muito. O único jeito, a única coisa que não tem jeito ainda é com o Xbox, né? Que aí tem, exige placa de captura, aí fica tudo mais difícil. Ah, morri. Nossa, que traumático, cara. É um tanto traumático isso, mas tá bom. Até o próximo jogo, não tem muito o que ficar fazendo. Vocês já sabem a ideia. Que tipo é bobeira, cara. Ficar repetindo mais um pra fazer tempo de vídeo. Agora eu troquei de ideia. Demora pra caralho pra fazer um upload desses HD. Full HD, então nem se fala. Então, pessoal, até o próximo vídeo. Não é revolta, é minha opinião também. Agora estou muito. Agora tem muitas opiniões. Só de sacanagem. Bom, pessoal, até o próximo vídeo.